Tô muito triste porque amanhã é o último dia das Cinque Terres italianas, que eu curti bastante durante esses dias todos. Hoje eu fui até Pisa, conheci Pisa, e aí voltei pra cá porque eu tô sediado em La Spezia, que é aqui pertinho das Cinque Terres. E aí hoje eu tô curtindo pelo segundo dia Manarola, que é uma delas, né? Elas são todas próximas, elas na verdade estão em cima das montanhas. E aí aqui a gente consegue enxergar uma outra que eu não fui ainda, talvez eu não vá, que é Coniglia. A gente consegue enxergar que ela fica lá em cima do penhasco. É por isso que ele é considerado uma das menos bonitas, porque ela fica em cima do penhasco, ela não tem praia. Ela só tem aquela visão do penhasco mesmo. E é essa Manarola que, na minha opinião, é a mais bonita ou uma das mais... Na verdade, tá na disputa entre ela e Rio Maggiore. Para mim, são as duas mais bonitas. Ontem eu fui para Monte Rosso e fui para outra que eu esqueci o nome agora. Cervazza, Regazza, alguma coisa do tipo. Eu não curti tanto, eu gostei mais dessas duas. Rio Maggiore e essa daqui que é... Acabei de falar o nome dela. Rio Maggiore, e Deus do céu, amnésia total. Esqueci o nome da que eu acabei de falar aqui agora. Mas tudo bem. Muito turista sempre, porque essa época é alta temporada, agosto, sempre tem muita gente por aqui. E é isso aí.